Saudações a todos. Esse é o nosso primeiro encontro do nosso grupo de estudo Joana de Ângeles e André Luiz. E o nosso grupo de estudo é chamado Os Desafios da Alma. E o nosso primeiro encontro hoje vai ser trabalhado noção do indivíduo. E teremos aqui com a gente hoje o nosso amigo Gelson e Tiago, trabalhando com a gente a reflexão sobre esse tópico, noção de indivíduo. Então, eu gostaria de passar, então, agora a palavra para o nosso amigo Gelson. Muito bem, gente. Uma alegria estar com todos. Um abraço a todos que estão aí presentes nesse estudo abençoado, que une tanto o material de o André Luiz, né, em especial o nosso lar, como a série psicológica da prefeitura. Então, hoje é o nosso primeiro encontro. Eu e o Tiago estamos aqui fazendo a dupla dinâmica, né? Então, é uma alegria estar com o Tiago aqui junto com vocês para trabalhar esse projeto que já foi iniciado pela Ami Brasil aos sábados. E aí, Fabrício, achou interessante também a gente poder ter um momento para poder trabalhar esse tema, porque cada vez que a gente olha para ele, a gente tem formas diferentes, perspectiva, é um tema que não se esgota, né? E a proposta é trabalhar a individuação do André Luiz. Então, todo o projeto do Desafio da Alma, como o Fabrício colocou, visa acompanhar os processos internos que o André Luiz vai estar vivendo a partir do relato que ele nos deixou no nosso lar. Então, essa é a ideia, fazer uma compreensão psicológica e espiritual do processo dele a partir dos elementos que Joana nos oferece, né? E hoje, então, a gente começa com o tema do indivíduo, né? O conceito, a noção de indivíduo, para chegar na noção de individuação. Não sei se o Tiago quer se apresentar, trazer alguma um alô pessoal, antes de começar o estudo propriamente dito. Olá, amigos. Espero encontrá-los bem a todas e todas. Um beijo também para a Claudinha, sei que está aí escondidinha no grupo, né, Cláudia? Então, um beijo ter você com a gente também. E agradecer a oportunidade e que a gente possa beber em fontes novas e que a gente encontre a partir, né, dessa narrativa autobiográfica de André Luiz, elementos sobre o seu processo de autodescobrimento, e que são elementos centrais para que a gente possa também traduzir para a nossa própria alma. Então, as descobertas, as experiências iluminativas, né, que ele vai estar encontrando no curso dos 50 capítulos de Nosso Lar, mas também que prossegue nas obras subsequentes, né, da coleção André Luiz, vão revelar que, a custo de sacrifício, de muitas lágrimas, de esforço, de vontade, o André vai encontrar tesouros importantes sobre si e que se traduzem na capacidade de amar, de cuidar e de ressignificar uma existência da qual ele havia desembarcado. Então, pensarmos então em indivíduo, pessoa, subjetividade, né, as características de identidade pessoal de André, que vão sendo desconstruídas num processo em que a obra vai revelando, nos traz novas luzes e perspectivas da riqueza da literatura espírita e como colocar dois importantes espíritos, né, da nossa trajetória, dessa comunidade de espíritos que agregam valor literário para a experiência e para a história espírita, né, nos faz perceber o jorro de luzes novas, de conhecimento, de reflexões, que para além da história de André, amigos e amigas, tem que ser uma reflexão que nos sensibilize, né, elementos historiográficos que ecoem na nossa intimidade e nos façam pensar sobre a nossa trajetória. Porque André diz assim: é possível viver melhor, é possível se descobrir mesmo antes da morte. Para além das revelações do mundo espiritual, em que a obra de André inaugura, né, sobre as paisagens, cidadelas e a história do que é viver em comunidade no mundo espiritual, nós estamos falando sobre uma alma.
do espírito, que como nós tem desafios, tem possibilidades, tem sofrimentos, tem ilusões, né? Tem dores. Então, alcançarmos esta dimensão psicológica agrega um valor muito importante e que, na conjuntura contemporânea das nossas condições existenciais, se torna muito importante para que a gente possa pensar e ressignificar nossa própria história. Então, é isso, querido Gelson. Vamos lá começar, então? Acho que a gente pode começar a trabalhar um pouquinho um conceito, né, de indivíduo, individuação, para depois fazer esse diálogo com o material do livro, né? Se a Cláudia quiser colaborar com a gente também, não sabia que ela estava aí, então fique à vontade também, Cláudia, para trazer também a tua colaboração, já que tu está aqui com a gente, presente nesse encontro, né? Bem, a gente pode. O Jung, né, a noção de indivíduo é uma noção bem importante do ponto de vista psicológico e espiritual, já que, de uma certa maneira, o Jung vai relacionar esse processo do indivíduo a essa caminhada na busca da totalidade. Ele tem uma frase, inclusive, né, que eu acho interessante, que ele diz que tudo que é vivo sonha com a individuação. Então, o processo do espírito, lá da mônada, de toda a natureza, seja vegetal, animal, é um processo de diferenciação. É um processo de elaboração e construção de uma identidade própria, né? Então, o Jung vai dizer que tudo que é vivo sonha com a individuação, pois tudo se encaminha justamente para a sua própria totalidade, né? Então, é essa busca de totalidade. Então, a ideia de indivíduo tem a ver com a ideia de self. Tem uma outra frase do Jung que é bem interessante, que ele diz que só aquilo que realmente somos tem o poder de nos curar. Então, veja só, né? A cura para Jung envolve uma tomada de consciência e um encontro verdadeiro conosco mesmo. Né? Por isso que ele afirma que só aquilo que somos realmente tem o poder de nos curar. Então, você veja que tudo isso, de uma certa maneira, está implicado com o conceito de indivíduo. Né? E por isso que a gente começa o nosso estudo justamente trabalhando essa ideia de indivíduo e de individuação. Né? E do ponto de vista psicológico, né, se tu quiser ir. E acrescentando, Thiago, por favor, vai se colocando também, né? Mas tem três conceitos de indivíduo que é usado, três perspectivas, três noções de indivíduo que é usado na proposta da psicologia junguiana, tá? Que vou trazer para vocês, para a gente poder clarear um pouquinho melhor esse conceito, que é um conceito basilar, mas complexo, né? Então, a primeira ideia de indivíduo é a ideia do ser não dividido, porque o indivíduo, a etimologia da palavra quer dizer isso. Indivíduo é uma pessoa não dividida. É claro que isso é um ideal do ponto de vista da saúde mental, porque nós somos pessoas divididas do ponto de vista neurótico, né? A gente tem, a nossa natureza ainda está em processo de integração. Mas enquanto uma noção, né? A ideia de uma entidade tão indivisível e irredutível, né? Ou seja, né? Que nos torna distinto dos outros, né? Então, há um processo aí de distinção psicológica através da diferenciação que marca, né? Em cada um de nós uma trajetória psíquica, uma obra psíquica, né? Então, esse indivíduo é uma construção de um caminho próprio, né, que representa essa natureza então indivisível e irredutível. Então essa é a primeira noção de indivíduo. A segunda noção de indivíduo é como entidade da qual a gente não pode fazer afirmações absolutas ou definitiva, né? Por quê? Porque cada indivíduo nos escapa, porque está lá no Evangelho, não julgais.
A gente não tem como julgar o outro. A gente não pode fazer afirmações categóricas em relação ao indivíduo, porque é uma entidade que supera, né, o genérico, né? O Jung vai dizer que o genérico não importa perante o individual. Então, por que que a gente está dizendo isso, né? Porque o genérico ele faz afirmações mais reducionista, né? Básica, mas o indivíduo, para além do genérico, representa uma dimensão incognoscível, né? É um mundo profundo, complexo, extenso, né? Que nem o universo é para nós, né? Assim como existe o universo de fora, existe o universo de dentro. Então, isso fala de um mistério. E esse mistério que é cada um de nós não pode ser reduzido a afirmações de maneira absoluta e genérica. Então, essa é a segunda noção como entidade da qual a gente não pode afirmar questões de ordem absoluta, porque sempre o indivíduo nos escapa enquanto possibilidade desse ser, né? E o terceiro aspecto de indivíduo é aquilo que é singular e determinado, né? Ou seja, quando a gente fala em indivíduo, a gente fala de uma singularidade, aquilo que o Tiago colocou de uma subjetividade, né? Que através desse processo singular a gente se abre, né? Cada um de nós, como indivíduo, se abre a diversos níveis de multiplicidade que acarretam um campo enorme de pluralidade do ser, né? Que envolve uma ilimitação, né? Então, a possibilidade do universo é ilimitada enquanto possibilidade de diferenciação. Então, a individualidade ela se refere, né, a esses aspectos psíquicos que coexistem inconscientemente no cada indivíduo, que é único, que é singular, né, com seus aspectos sociais, físicos e demais elementos que caracterizam cada indivíduo. E isso torna cada um diferente um do outro. Então, o indivíduo representa essa singularidade, algo que é próprio, algo que é, de uma certa maneira, diferente de todo o resto dos indivíduos, né? Então, de uma certa maneira, para que haja realmente essa distinção, que ou seja, um indivíduo, há um outro fator do ponto de vista junguiano, que é a questão da consciência, né? Então, essa diferenciação do indivíduo que vai gerar a ideia de individuação como processo necessário de diferenciação, de uma caminhada própria, singular, única, nessa pluralidade de possibilidades que a existência envolve o ser consciente enquanto indivíduo. Então, a ideia de consciência é fundamental aí. Não sei, Tiago, se tu quer complementar, como é que tu vê isso? Há um ponto central, né, querido, naquilo que tu traz, que é uma característica da nossa impermanência, da nossa transitoriedade, do conjunto de experiências que nós agregamos a cada encarnação. Então, nós todos somos originários, né? Vamos colocar de maneira poética e simbólica, né? Provenientes de Deus, né? A partir de um princípio inteligente, mas que na configuração, no estágio em que nós nos tornamos humanos, se tornam singulares as trajetórias e jornadas. Então, falando num processo de milhares e milhares e milhares de anos da condição humana, então não existem histórias iguais, né? Compartilhamos vivências, compartilhamos experiências, mas a jornada ela é única. Então, quando nós tratamos esse conceito de uma subjetividade, né, que é uma produção humana que está localizada no espaço-tempo de cultura, de socialização, de historicidade, e que imprime processos que nos constituindo sobre quem somos numa encarnação, né, por meio de emoções, de processos simbólicos, vão
surgindo configurações muito particulares, e isso é as nossas individualidades transitórias de uma encarnação, a nossa subjetividade. Ao tratarmos sobre a história de André Luiz, apenas para citarmos e conectarmos com a história, ele vai ter um grande desafio, que é como lidar com essa subjetividade da qual ele experienciou como médico, como homem, né, no início do século XX. Então, essas inscrições com as quais nós vamos nos identificando vão nos matriciando um conjunto de experiências com as quais são transitórias. Elas são meio. Condições sociais, econômicas, culturais são meio para quê? Para que o ser mais profundo, o nosso espírito, o nosso self, possa se desenvolver rumo a possibilidades, a jornadas mais sublimes em relação a verdades mais profundas em torno do espírito. Então, a ideia de compreendermos que a transitoriedade ela é necessária, mas ela não pode estar demarcando para nós significações profundas de verdade, é o que muitas vezes nos fazem, ao desencarnarmos, nos percebemos desiludidos em relação a elementos que nós consideramos a encarnação como importantes, como verdades às vezes absolutas, mas as experiências mais profundas das quais nós somos constituídos, elas só se tornam verdadeiramente eternas quando elas estão inscritas no desenvolvimento do espírito, com E maiúsculo, que todos somos, né? É interessante entender, então, que esse momento que inaugura, né, o surgimento da obra de André Luiz, ele está justamente se deparando com uma confusão interna, né? É um momento de confronto e de desorientação dele, né? Porque tem esse homem que ele foi, muito identificado com padrões coletivos, né? E com a cultura da época. E nesse momento, um despertar uma dimensão outra que ele, naquele momento, não tinha reconhecido existir, que é essa dimensão do self. Então, a ideia de indivíduo aqui, ele abarca a nossa história, sim, naquilo que representa as dimensões da vida, enquanto expressão de cada um na sua caminhada reencarnatória. E das várias trajetórias que a gente vai reconhecendo, mas tudo isso é um processo do desvelar do nosso ser, né? Então, esse indivíduo, no sentido mais pleno da palavra, é o próprio espírito, que também é singular, né? Ele tem uma caminhada própria, com expressão própria, que vai ocupar um papel próprio também no universo, enquanto lugar e o mito pessoal que cada um ocupa no drama da vida e do universo, seja em cada encarnação, seja naquilo que Deus, de uma maneira, me coloca depois, no meu papel de servir e colaborar nesse rico universo de trocas regido pelo amor, né? Então, de uma certa maneira, né, quando a gente vai começar a pensar as questões do André Luiz, a gente vai começar a pensar de uma certa forma, né, esse momento de crise, né, que inaugura o início do livro, né, aonde ele se depara com uma série de elementos que põe ele em nocaute, né, e da qual ele se fixa ainda nos elementos da vida, né, então ele tem saudade da família dele, né, do apego, mas essa saudade pode, por um lado, pode ser danosa, se for exagerada, mas, por outro lado, é a referência que ele tem, que reconhece que ele, puxa, cadê aquele mundo que eu fazia parte e agora se desfez? Que saudade da minha família e do meu papel como médico, porque lá ele se reconhecia, e reconhecia um valor ali. Talvez não o valor essencial da alma, mas um valor, sim, de afeto, de outros elementos que, de uma certa maneira, constituiu a história e a trajetória dele, mas que ali, naquele momento, é relativizado. E aí começa justamente esse drama aí tão interessante, tão rico,
que ele vai começar a relatar para nós, né? Que é um momento de transição importante, né, Tiago? Psicologicamente, quando nos permitimos ler esse livro desde o princípio, dos dois prefácios, e já tentando entender que movimento de alma é esse de André, em relação à sua conquista de si mesmo, descoberta de si mesmo, né? Um ponto chama a atenção. Há um destaque para o seguinte: o anonimato, às vezes, é muito importante, né? Então, isso demarca já um ponto que já coloca em xeque a sua identidade de quem você foi na Terra, não é importante. Esse homem novo, esse espírito novo que vai estar se descobrindo no curso dos 50 capítulos, ele traz uma marca muito importante em relação a você descobrir se você é uma essência mais profunda. Então, perceba, quem ele foi, né? Que médico foi esse, né? Quem foi esse espírito? Já aí o seguinte aviso: isso não é importante. O que Emmanuel nos faz é um convite muito sincero para que a gente guarde a experiência de André Luiz no livro da alma, que a gente possa ir bebendo nessa fonte e fazendo nossas próprias reflexões. E é interessante que nos 50 capítulos o Gelson usou uma palavra muito importante que aparece no prefácio, que é a palavra drama, né? Cada um de nós tem uma jornada, cada um de nós tem os nossos desafios em vida. É assim como André no pós-vida, vivenciar esse drama, acolhermos, né? Bebemos a taça da experiência humana, muitas vezes amarga, muitas vezes desafiadora, muitas vezes dolorida, mas que pode ser gentil, pode ser doce, pode ser renovadora. Então, vivenciarmos esse drama implica na história de André, na perspectiva de que a cada capítulo ele vai sendo colocado em xeque. Não, aqui você não é médico. Médico aqui no mundo espiritual é um outro significado. E a minha família onde está? Calma, que ainda não é o momento. Então, esse périplo daqueles que já mais lúcidos e que acompanham, que acolhem André, vão percebendo e reconhecendo as necessidades mais profundas daquele espírito. E vão oportunamente abrindo as possibilidades de trabalho, oportunidades de esclarecimento e oportunidades, sem aqui antecipar. Quem não leu o livro aí, todo mundo já viu o filme, né? Leu o livro, tenho certeza. A gente sabe que a questão familiar para André é o calcanhar de Aquiles da alma dele. Então, vai ter que ser fortalecido até um certo ponto, até que ele seja autorizado. E por que falamos dessas experiências? Porque ainda existe uma profunda identificação de André em torno dos valores e das ideias que ele trouxe da última encarnação. E todos nós passamos por isso. São valores, ideias e representações sobre o mundo que elas, às vezes, são tão arraigadas em nós que nós tomamos como verdade. E no campo da reencarnação, há dimensões importantes de transitoriedade e que precisam ser, né? Então agora, 2024, eu sou o Tiago, o Gelson, todos vocês temos uma subjetividade, nós somos nessa configuração. Mas quem fomos? Quem nós seremos? A essência é a que é mais importante. O que sobrevive, o que subsiste a esses processos transitórios que vão agigantando a alma, que vão, acima de tudo, de religiosidades, como fala o Emmanuel, né? A gente precisa de espiritualidade, a gente precisa compreender o que é essa individuação da alma, esse processo que nos conduz a aprimorarmos, a ampliarmos olhares e possibilidades de compreensão sobre as nossas próprias vidas, com mais consciência, com mais amorosidade, com mais florescimentos do nosso Cristo interior. Então, a ideia de que há uma desconstrução, ou na linguagem evangélica, é necessário que a gente morra, que processos em nós, né, se desfaçam, faleçam, para que outras possibilidades, né, surjam, né, e que nos impulsionem nessa marcha, que é uma marcha que é instancável, o impulso para a realização, o impulso para produzir alma, né, Gelson? Exatamente. É interessante que no livro
em busca da verdade, a Joana vai tecer esse processo, ela vai falar desse processo psicológico, né, da individuação, do confronto com a sombra, e ela fala desse ser psicológico, que na verdade é essa dimensão essencial, espiritual, que nos torna livres. Chegar nessa dimensão maior, né, que o André Luiz ali está, de uma certa maneira, está se confrontando entre esse homem novo que está despertando para esse homem velho que está morrendo, como você colocou, né, vai se tornar, então, um ser livre, né? Porque esse ser livre independe das circunstâncias, né? Pode ser circunstâncias de limites difíceis, complicadas, mas eu consigo transitar de maneira livre porque eu não estou identificado com os padrões coletivos. E como o Thiago falou, e são meios para mim viver questões essenciais, para o espírito se experimentar. Mas eu não sou meu corpo, eu não sou minha profissão, eu não sou meu status social, etc. Então, a Joana fala de um processo de auto-identificação. Esse processo de auto-identificação é justamente o nosso ego, nossa consciência menor, reconhecer a nossa dimensão maior, que é a dimensão espiritual, que é o self. Então, a auto-identificação é romper com a alimentação do ego, né, que permanece na periferia da existência, aturdido frente às ocorrências, né, como é o André Luiz, ele está perdido, preso lá a esse passado que ecoa, se agarrando nesses elementos, né, para poder realmente transcender depois nessa auto-identificação e ele conseguir desconstruindo esses elementos mais periféricos da personalidade e adentrando, então, numa dimensão mais profunda do seu ser. Essa é o grande desafio que o André Luiz vai vivenciar e da qual todos nós, de uma certa maneira, também vamos enfrentar. E por isso que Joana coloca que aquele que se ignora vai sempre caminhar de maneira insegura e de maneira enferma, né? Então, esse encontro, né, conosco mesmo é fundamental para Joana de Ângeles, né? Esse se autopenetrar, esse buscar, né, um se voltar para dentro, né, de maneira honesta, e para que você possa construir essa compreensão de nós mesmos, e aí juntando, né, digamos assim, esse jogo de elementos misteriosos que é a nossa vida, que tem um significado, um sentido para além do formal, do factual, mas de um sentido espiritual que nos move e que muitas vezes não é claro para a gente, como não era claro para André Luiz quando ele desencarnou. Se nós formos verdadeiros e honestos, quando a gente pensa como vai ser esse nosso processo quando deixarmos os nossos amores, quando formos embora, como vai ser de fato a nossa saudade, os nossos apegos? Então, de alguma forma, a gente precisa de uma base comum, que é a humildade, no sentido de pensar sobre as nossas próprias condições a partir da experiência do André. Então, nessa condição comum, ou um ponto médio de evolução espiritual que a gente se encontra, nós temos ainda um profundo apego aos nossos entes mais amados. É um amor ainda às vezes egoísta, que esconde nosso sentimento de posse, e que muitas vezes, por trás de palavras de cuidado e preocupação, na verdade, esconde esse lugar de. E que não pode ser subestimado. Se isso é para nós uma verdade ainda, como era para André, isso tem que ser respeitado, mas é importante que num processo de conhecer-se, nós vamos nos desligando de certas ideias e certas referências para que a gente possa exaltar possibilidades novas do que nós podemos vir a ser. Então é uma jornada para todos nós. Ela é lenta, ela é gradual, é um processo de transformação da alma que perpassa o livro inteiro, mas não é só o livro inteiro. Há interstícios, nós sabemos, às vezes na produção das obras, passavam-se anos, às vezes em um capítulo e outro, de outras obras da coleção de André Luiz,
ele sumia por semanas. Então, assim, o livro, ele é um registro de daquilo que nós podemos compreender a partir da narrativa dele. Mas a complexidade do processo em torno do que foi essa transformação pela qual ele passou, com certeza é muito mais profunda. Tem elementos não registrados, não narrados na obra. Mas, para cima de tudo, no campo das nossas emoções, das nossas experiências afetivas, a gente precisa observar que aquilo que brota da alma do André, particularmente em relação à família, tem um elemento significativo para que a gente pense sobre as nossas próprias experiências. Porque no campo dos afetos, na matéria afetiva, da qual nós muitas vezes estamos vinculados, esse é um dos grandes calcanhares de Aquiles, né, que a gente se encontra para experienciar com saúde, com responsabilidade, as nossas emoções, a nossa sexualidade, os nossos sentimentos. E por que que isso é importante, pensando a partir desse estudo psicológico da individuação de André Luiz? Porque em diversos momentos ele vai ser confrontado em relação a esse lugar de não saber o que fazer, esse lugar de descobrir possibilidades afetivas novas, o seu autoconhecimento, para que ele possa aprimorar a qualidade relacional na qual ele se Descobrir um encontra, ponto final né? Eu da acho importante a trazer, né, seguir. Thiago, ali a mensagem dele no início do livro. Antes do primeiro capítulo, tem o prefácio do Emmanuel, né, apresentando o André Luiz, a história dele. Depois tem uma mensagem do próprio André Luiz, né, que eu acho interessante, que ele começa dizendo que a vida não cessa, que a vida é fonte eterna, e a morte é jogo escuro das ilusões. Olha só que frase fantástica. A morte é o jogo escuro das ilusões. É um jogo escuro porque a morte é uma possibilidade, não é uma garantia, né? A morte desvela, é um confronto com a nossa consciência, mas a gente sabe que a gente pode continuar se enganando. E quantos espíritos que ficam apegados, prisioneiros da sua própria mente, num processo auto-obsessivo, ou obsediando também os encarnados em função de não querer se confrontar e elaborar os processos internos, né? Então, ele fala desse grande rio que tem seu trajeto antes de chegar no mar imenso, né? E que a alma vai percorrendo, então, caminhos variados e etapas diversas, buscando conhecimento, agregando experiência. E ele fala daí uma coisa importante que faz referência ao que o Tiago trazia, que é caminhos das almas, misteriosos caminhos do coração, né? Então, porque a individuação, né, gente, se tornar indivíduo é parte dessa experiência que envolve relacionamento. Não há caminhada sozinha, solitária, do ponto de vista da experiência. Então, se por um lado esses misteriosos caminhos do coração nos unem a todos, seja em família, seja em processo de compromissos na vida, né? E a gente vai equacionando e vivendo esse drama, como ele coloca aqui, né? E vamos conhecendo detalhes a detalhe todo o jogo que envolve esse campo relacional, da qual a gente não está sozinho. Por outro lado, ele fala que esse processo é de muito esforço e solitário, né? Parece contraditório, né? Então, ele fala que esse caminho é o caminho do coração, é o caminho que envolve esse desaguar até o mar e um percurso que envolve equacionar questões mal resolvidas, experiências novas, relações e mistérios que envolvem esse campo dos vínculos, né? Mas ele fala que, por outro lado, esse processo envolve um esforço de cada um e que esse ingresso nesse campo, né, de tomada de consciência e transformação, ele se verifica de maneira solitária, só com Cristo, ele diz assim, né? Ele diz, é preciso muito esforço do homem para ingressar na academia do Evangelho do Cristo. Ingresso que se verifica quase sempre de estranha maneira, ele só na companhia do Mestre. Então, de uma certa maneira, ao mesmo tempo que é um processo da vida, de relação,
é um processo solitário de cada um de nós, da qual só nós podemos fazer. Só nós podemos dar conta, porque exige um despertar, exige posicionamento, exige decisões, exige o confronto conosco mesmo e assim por diante, né? Todo um processo aí que é do despertar de cada um, da natureza de cada um, do caminho de cada um e da consciência, então, de cada um. E ninguém foge de si mesmo, né, amigo? Todos nós precisaremos, quando diante de conflitos, dos nossos adversários, sejam adversários interiores, sejam os exteriores, há um movimento, que é um movimento que a gente pode usar a palavra de síntese, de agregação de valor, de despertar de consciência. Então, o André, nessa primeira obra, ele vai pincelar elementos que são importantes em relação a essa revisitação ao próprio passado. Então é interessante que ele faz questão de destacar, por exemplo, o um encontro com duas pessoas que foram muito prejudicadas ou por ele ou pela família dele. E curiosamente, as pessoas estão em nosso lar, então assim, ele se vê confrontado com a necessidade de o que eu faço com essa experiência? O que eu faço agora com esse homem, o Silveira, que a minha família traiu, né? Que lançou esse homem à miséria. O que que eu faço com essa mulher que eu reconheço sendo alguém que afetivamente tive experiências e agora eu soube que eu fui um dos autores, um dos protagonistas dessa história e que levou ela a uma situação de muito sofrimento? E é interessante que os espíritos que acompanham, eles parecem compreender as justas necessidades de André de que ele confronte essas situações. Mas o confronto não no sentido negativo, mas permita essa experiência, André. Permita-se estar com essas pessoas que você acredita que você tem culpa, que você tem dívida, mas pense na perspectiva de uma responsabilidade de que você possa estar, a partir da sua identificação, da identificação das suas deficiências e limitações, possibilidades novas. Então, a gente não pode pensar que a nossa elevação da alma para o céu ou da nossa realização mais sublime, mais plena, não perpassa a necessidade de visitação das nossas dores mais profundas ou das nossas sombras mais profundas. Ampliar a consciência é justamente esse contato com essas dimensões da alma com as quais ou não conhecemos ou não queremos contato e que comumente são experiências das quais nós nos arrependemos e nós não conseguimos sustentar isso. Mas para que a gente possa, a partir desse movimento de contato com essas cotas de sombra, e que aparece na história de André, né? Quando ele é revisitado por circunstâncias e personagens da sua história espiritual, e que revelam as nossas dificuldades espirituais e morais. A partir então do acolhimento, da capacidade de visitarmos essas paisagens, imagens interiores, de trabalharmos essas dimensões interiores, de manejarmos essas dimensões, de as compreendermos, de as integrarmos à nossa consciência, nós estamos promovendo uma transformação psicológica e espiritual, que a gente pode dizer, a grosso modo, que é a nossa individuação. E isso perpassa os 50 capítulos. O que me destaca, importante no prefácio dele, não sei se vocês perceberam disso, é que aparece a palavra gratidão. É interessante que ele com certeza escreveu esse prefácio após escrever a obra. Depois, conjunto de experiências, selecionar as experiências, escreveu 50 capítulos e fez o prefácio. E ele fala sobre a gratidão, que é um lugar da alma, num sentimento de um movimento, de que reconhecimento de que tudo aquilo que aconteceu com ele, tudo aquilo que ele está recebendo, tudo aquilo que ele está passando em torno da alma, né? Ele é grato a essa experiência. E isso é um despertar de consciência em relação ao que é o viver. Então, vivermos o nosso drama atende ao imperativo de que precisamos avançar, nós precisamos ir além, nós precisamos não repetirmos aquilo que Emmanuel chama de um círculo de reencarnações de baixo teor espiritual, que se traduz na seguinte linguagem: nós comumente, amigos, repetimos os velhos problemas.
Nós temos atavismos, condicionamentos de encarnação em encarnação que permanecem como um joio simbólico enraizado no nosso inconsciente, nos estimulando a repetirmos antigas condutas afetivas, velhos hábitos mentais. E se nós não olharmos para isso sem ter medo, sem culpa, nem sem um pieguismo, né? Não há como ter um processo de redescoberta de quem nós somos. Então, a gente precisa, a partir desse espelho de alma de André, olharmos para nós mesmos. Vamos beber nessa obra elementos que são constitutivos da nossa experiência, da nossa subjetividade, e que a gente possa aprender, porque o Chico Xavier dizia nos anos 60 o seguinte: eu tenho conhecimento que os espíritos estão morrendo muito mal, isso é. O processo de desencarne não tem sido da maneira como às vezes se espera. Por quê? Porque a partir do conhecimento que temos, talvez devêssemos nos esforçar mais para vivermos melhor. Então, quem sabe esse estudo, a contribuição singela, possa nos ajudar a pensar como vivermos melhor, sermos mais saudáveis psiquicamente, para que quando a gente desencarnar, a gente possa não ser surpreendido como André. De ser acusado de alguma coisa de que fato ele não se percebia como autor, né, de condutas equivocadas e ele se vê surpreendido. Então a gente pode fazer o nosso esforço, o nosso movimento, mas pensarmos que as nossas individualidades, elas precisam estar a favor desse sopro renovador que seja inspirado em amor, em possibilidades para sermos mais felizes, né? É porque vejo uma discrepância, né, Tiago, entre aquilo que a gente estuda, o que a gente assimila racionalmente, né, e que cogitamos também, de uma certa maneira, e o que praticamos, né? E aí a gente se engana, né, porque a gente põe esse verniz, não, eu sou espírita, já tenho um estudo, tenho uma compreensão, mas a astúcia do ego e da sombra, ela é muito grande, né? E aí a gente fica nessa intenção de querer nos iluminar, de buscar o bem e a verdade, mas muitas vezes negando a nossa sombra, negando a nossa própria realidade. E aí começa então a haver uma discrepância e uma dissociação entre essa imagem que eu estou construindo de mim mesmo, né? E do outro lado crescendo então, né? Cada vez mais minha sombra por não ser reconhecida. E aí a gente fica dividido. E como divisão, a gente acaba se agarrando naquelas certezas aparentes que nos dão segurança, né? Ou reprimindo o nosso inconsciente e não enxergando a verdadeira realidade nossa. Então, em algum momento de nossa vida, nós teremos que nos confrontar com a nossa sombra e trazer ela para a luz. E o que acontece com André Luiz? Porque, tu vê, ele era um homem muito inteligente, muito lúcido, um cara que tem uma capacidade de raciocínio muito elaborada, né? Que a gente vai ver depois isso se apresentando como característica dele. E um cara que leva tudo a sério. Então, ele é um pesquisador. Ele é um cara atento a tudo que acontece e, de uma certa maneira, consegue fazer relações. Ah, isso está acontecendo, por que será? Então, é um cara atento à vida, né? Atento à realidade. Mas, mesmo assim, no primeiro momento, ali no capítulo 1, nas zonas inferiores, que é o nome do capítulo 1, ele fala, né? Ele relata, né? Que perdeu a noção de tempo, de espaço, e que apenas fugia sempre. Então, a primeira resposta comportamental dele, o primeiro movimento dele é fugir e ter medo. São duas coisas que ele fala. Apenas sabia que fugia e o medo me impedia de roldão. Então, diante de um momento de solidão, de que ele não se preparou para a vida espiritual, então ele desencarna. Surpreso que ele não morreu, diante de uma zona escura, cheia de estímulos terríveis, né? Vozes, realidades
que ele não conseguia compreender, né? Ele foi tomado então pela insegurança, pelo medo e no mesmo momento então ele tentou fugir dele mesmo, fugir daquela realidade. E onde ele buscava suporte? Onde o lar, a esposa e o filho? Então ele buscava ainda no André Luiz de lá do passado para tentar manter a saúde mental dele, mas que era uma armadilha ao mesmo tempo, porque esse apego, né? Se por um lado dava referência, como eu comentei, por outro lado, criava cada vez mais essa tensão de conflito entre aquele ser humano que ele foi, né? E essa realidade nova, né? Porque, como Sartre nos trouxe muito bem na filosofia existencial, eu não sou o que me aconteceu. Eu sou aquilo que escolhi ser. Mesmo que essa escolha seja inconsciente, mas o espírito escolhe. Então, de uma certa maneira, eu tenho que abrir mão da persona, né, dessa máscara social, desse jogo egoico, e realmente superar o medo, né, e a estranheza desse mundo da qual ele desconhecia, né, do pavor das trevas que absorviam ele, né, e que perturbava o raciocínio dele. E ele foi cansando, né, as lágrimas, o choro. Né? Aí tem um núcleo de humildade dentro dele, né? De uma certa falência daquele homem que se mostrava forte, né? Para ser tocado no coração, sensivelmente. E esse choro, né? Esse novo momento de fragilidade, dele se deparar então com aspectos da sua natureza que ele talvez evitava quando em vida, porque ele era um cara que tinha o controle da situação, um cara que tinha um temperamento que depois vai se mostrar sombrio, um temperamento de humor, de ser uma pessoa que não tem trato no conversar, que magoa os outros, né, na forma rude dele ser, né? Mas ali, então, naquele desânimo que ele estava, né? Né? Ele começou a enfrentar e ser tocado, né? Nessa dimensão mais profunda, né? E aí então ele tinha um pouquinho de sono, então ele relaxava, né? E as lágrimas que limpavam um pouquinho a alma dele e de uma certa maneira então começavam a trazer esse lado vulnerável da personalidade. E tu vê assim, a gente tenta não ser vulnerável, a gente tenta não ser fraco, mas que muitas vezes isso que chamam de vulnerabilidade não é uma fraqueza, é uma dimensão desconhecida da gente, por ser desconhecida a gente não sabe lidar, mas que revela talvez potenciais, né, maravilhosos que me vão trazer possibilidades novas que aquele padrão que eu tô lá preso reforçando, não me dá mais, se esgotou, entrou em colapso. Então não adianta aquela vida que eu tinha, entrou em colapso. E agora eu tenho que realmente me permitir então essa derrota, né, naquela proposta da Joana de Ângeles, né, que do tu perder se deu achar, do sair de si mesmo para cair em si mesmo, né, do cair em si mesmo, daquele momento do despertar então. Que ele vai aos pouquinhos ir encontrando ao longo desse processo. Eu vou citar aqui uma referência cinematográfica, apenas com uma reflexão filosófica, né? Tem um filme do Terrence Malick chamado Árvore da Vida, em que o personagem vai ter um movimento de desencarnar, encontrar a família, que é a imagem, de forma religiosa, como o diretor compreende o fim dos tempos, que é o encontro das almas. Mas há uma fala que aparece no personagem que é o seguinte: um dia você vai cair e você vai chorar. Então você vai compreender todas as coisas. De alguma forma, o André passou por isso. E isso está descrito de forma muito sublime,
forma muito delicada e sensível nesse capítulo, né, das zonas inferiores. E o que é importante, até pegando aqui, Gelson, tem um comentário muito interessante da nossa amiga Nádia, em que ela fala assim: até quando nós vamos ser surpreendidos com esse processo de desencarnarmos? Até quando isso vai acontecer? Aqui é um ponto que, de alguma forma, o André, ele nos ajuda a compreender quando ele fala assim: ó, amigos da Terra, quantos de vós podereis evitar o caminho da amargura com o preparo dos campos interiores do coração? Quando ele se refere, amigos, a preparar o campo interior do coração, é uma linguagem poética para se autodescobrir, se autoconhecer. Porque o que nos vincula muitas vezes, justamente de forma por sintonia e de forma vibratória a essas zonas, é justamente conteúdos sombrios dos quais nós optamos durante a vida não entrar em contato. São porções da alma em que a gente prefere: não, eu não quero, eu não vou lidar com isso. E como a alma se torna mais sensível, e a gente pode dizer que o nosso inconsciente se torna mais, vamos dizer assim, mais dinâmico e perceptível, e nos conecta a essas regiões, perceba, ao não desejarmos preparar o campo interior conhecendo que campo é esse, da alma, do coração, nós criamos armadilhas para nós mesmos. Porque se nós não suportamos encarnados certas questões, se nós não queremos lidar com essas questões, é porque nós ainda não nos percebemos preparados e fugimos como uma forma de defesa dessas questões. Ao desencarnarmos, a gente de alguma forma é exposto nesse campo vibracional de sintonia a assimilações de almas que, como nós, também estão nessa condição. Isso aparece melhor definido na obra Memórias de um Suicida, da médium Ivone Pereira, quando Camilo Castelo Branco narra: por mais que eu tentasse fugir daqueles espíritos, algo me atraía, algo me arrastava. O que que é isso em termos de imagens e conteúdos interiores que nos vinculam? No caso do Camilo, eram experiências relacionadas ao suicídio. No caso do André, questões outras da alma dele. Então, assim, essa condição, sabe, Nádia, de sermos surpreendidos é porque nós optamos viver de forma inconsciente, menos lúcida. Então, por exemplo, imagina alguém que, por exemplo, cometeu uma traição afetiva e não consegue se perdoar em relação a isso, e prefere não trabalhar essa dimensão da alma dele. Quando ele desencarna, imagine sendo acusado: você traiu a sua companheira, você machucou. Como para ele isso pode ser uma experiência muito sensível e delicada, ele se vê exposto. Ele não dá conta de suportar isso. Agora, se ele buscou, olha, durante a vida eu trabalhei essa questão, fiz terapia, procurei ajuda, procurei diluir a minha culpa, procurei sanar por meio do amor e do cuidado essa dívida que tinha, ele não vai ser surpreendido. Ele pode desencarnar: você fez aquilo com a sua companheira. Ele vai falar assim: eu sei. Eu trabalhei a vida inteira para me perdoar. Então, assim, o que você está me dizendo não é nada novo. De alguma forma, esse novo no André, no, na história do André, é a revitalização de questões pelas quais ele é acusado e que são verdadeiras e que ele não consegue sustentar egoicamente. Ele não dá conta de suportar isso. E ele continua aqui no texto, só para a gente entender. Ele fala assim: acendei as vossas luzes, eu vou colocar um parênteses, da consciência, antes de atravessar a grande sombra, que é a morte. Buscai a verdade. A verdade está fora? Não, a verdade está dentro. Antes que a verdade vos surpreenda. Olha que dialética interessante, né? Buscar a verdade em si, para que a verdade da vida não venha e te aprisione diante da sua própria invigilância. Suai agora, conhecer-se agora, né? Chorai agora, para que não chorares depois. Então, perceba que ele encerra o capítulo primeiro fazendo uma fala que é profundamente psicológica. Procurem conhecer-se, procurem descobrir que questões são essas profundas da alma, para que isso, assimilado à consciência, ou trazido à consciência para ser problematizada, não nos surpreenda no pós-vida. Isso tudo realmente volta a essa questão do tornar-se ser, né? Ou seja,
E um pouquinho antes desse final do capítulo, ele vai revelar que ele era uma flor de estufa, né? Ou seja, ele tinha todo o ambiente climatizado, né? De uma vida facilitada, os pais bons, que facilidade financeira, e conseguiu se formar sem muito esforço. Então, a vida dele foi uma vida de uma trajetória muito suave do ponto de vista dos embates da vida, né? E que agora, então, eu me acostumei em ser uma flor de estufa, ou seja, num ambiente climatizado. Agora, eu não suportava, diz o André Luiz, o clima das realidades eternas. Olha, realidades eternas. Olha que profundo a colocação dele. Não é a realidade da vida aí fora, mas o que isso que eu estou vivendo no umbral reflete enquanto realidades eternas, né? Ele confessa, né, no livro, que ele não desenvolveu os germes divinos que o Senhor da vida colocou na alma dele, ou seja, todos nós temos os germes divinos, todos nós temos um compromisso reencarnatório e nós somos responsáveis não só pelos equívocos que fizemos, como o Tiago colocou, né? Mas também a gente é responsável, né? Por aquilo que a gente não realizou também. Tem mais isso, né, gente? Né? Por todos os potenciais, por todas as possibilidades negligenciadas da nossa vida. Né? Então, eu não sou responsável só pelo meu passado, mas também pelas potências não realizadas, né? Pelas conquistas do presente, né? Mas aquilo que eu também negligenciei e deixei de lado, que era fundamental na construção do meu compromisso reencarnatório. Né? Então, de uma certa maneira, quantas oportunidades da vida a gente não deixa passar? Quantas coisas a gente negligencia e mesmo não se comprometendo de uma maneira mais intensa com a lei divina, mas a gente vive uma vida acomodada, né? Como flor de estufa, como o André Luiz fala assim, né? A gente busca a flor de estufa. E ele é claro nisso, quando ele diz assim que ele sufocou de maneira criminosa, ele diz assim, né? Esses gêmeos divinos no desejo intenso do bem-estar. Então, a humanidade busca o bem-estar e nessa busca de bem-estar ela negligencia esse trabalho com os gêmeos divinos que habitam em nós, que exige trabalho, né? E uma das questões importantes nesse processo todo que o Thiago já que o Thiago também já colocou, mas queria trazer novamente essa coisa do repetir padrão, né? Há uma tendência nossa ao automatismo, nossos hábitos vão se construindo e depois eles se tornam o nosso carrasco, ou seja, a gente vai viciando num padrão mental e submetendo a um padrão da qual fica difícil de superar, porque a gente está identificado naquele automatismo. Então, de um lado, a matéria nos anestesia, né? Nos entorpece, e a gente acaba esquecendo do nosso self, da nossa essência, do nosso compromisso. E, por outro lado, né? A gente acaba repetindo padrões que a gente já conhece, esse caminho já conhecido. Porque o desconhecido geralmente nos assusta. E é melhor pegar um caminho já sabido, mesmo que seja tortuoso e negativo, mas da qual eu já me movimento, já me reconheço nessa identidade mais limitada, desse ego, dessa consciência ainda adormecida. Por isso que o trabalho do despertar é um trabalho que exige muito da nossa parte. Superar a matéria, superar os automatismos do nosso inconsciente e de padrões que eu estou há séculos repetindo. Então, a grande questão que o André Luiz vai se deparar, e de uma certa maneira todos nós também, a quem a gente atende? A quem vamos atender? As necessidades do coletivo ou do ego identificado com esse bem-estar que o André Luiz estava? Ou a gente quer realmente a vida espiritual e esse compromisso com os germes divinos
que o Senhor da vida nos coloca na alma, né? E ter essa visão espiritual e realmente assumir que nós somos um espírito eterno e viver de acordo com essa consciência. Que isso faz uma diferença enorme na gente. Importante, né, Gelson? A gente está trazendo reflexões em torno do que é o viver, né, do que é experienciar a condição humana, seja encarnada ou desencarnados, mas a ideia de buscar mais consciência sobre si, eu acho que é importante a gente pensar sobre o quanto nós somos capazes de compreender o nosso existir. O quanto a gente de fato está atento e busca elementos de reflexão e de compreensão sobre o nosso locus existencial como indivíduo e também agregado e inserido numa coletividade. A ideia de repetirmos padrões ou de bebermos em representações de valores e de ideias do coletivo traz uma ideia que é muito comum em torno da qual a gente se realiza ou daquela forma como a gente compreende o que é a realização humana. A própria condição de uma condição material quando encarnados, mas simbolicamente representada numa ideia de que viver na matéria pela matéria, né? Não que os prazeres, os gozos não podem ser saudáveis e fruídos, mas quando isso se torna um objetivo em si. Então, adquirir coisas, né? Ter coisas, muitas vezes ornamenta a casca, a moldura na qual a alma está em trânsito numa encarnação, mas não permite o descortinar de um florescimento de uma questão que é mais profunda que a do ser. Então, nós temos mais consciência sobre que forças são essas, sociais, culturais, econômicas, que nos constituem na sociedade. É importante para que a gente possa compreender para onde a gente quer ir. Porque às vezes a gente pensa. Eu sei que eu desejo, mas muitas vezes, e comumente, nós estamos repetindo e vocalizando um desejo que não é o nosso. Nós estamos, na verdade, repetindo como padrão um desejo que está sendo incutido em nós, individual e coletivamente, como um objetivo de felicidade. Quantos não são aqueles que muitas vezes não agregam o valor à materialidade? Esquecendo de que somos perecíveis e que um dia vamos partir. Inclusive nós espíritas. A gente não pode deixar de ser, o fato de sermos espíritas e não temos também as nossas identificações, as nossas necessidades, e que se refletirmos de forma mais profunda, a gente não compreende que, na verdade, isso nos freia as possibilidades de descobrirmos uma iniciativa de uma outra forma de viver, né? De vivermos melhor. Então, para além das saturações, das distrações, dos imperativos que aquilo que a encarnação, por exemplo, de André trazia para ele, ele sem dúvida teve profundas identificações com os valores culturais do seu tempo. Ele viveu ali entre o fim do século XIX e do século XX, numa ambiência cultural muito particular na cidade do Rio de Janeiro, né? Mas, para além disso, é preciso que a gente saia dessa identificação com essas dimensões mais coletivas, que são transitórias e que a gente possa de fato compreender o que é permanente de fato para a alma. E sabe qual foi a resposta que o André encontrou e que vai aparecer? É que a vivência pelo amor, ela é uma dimensão que nos faz nos descobrir o que somos capazes para sermos mais felizes. Então, a oportunidade, seja do trabalho, seja do cuidado que ele recebe. Se vocês forem ler a obra e ficarem atentos à maneira como os espíritos mais lúcidos estão ali próximos a ele, cuidam dele, se percebe que eles sempre estimulando ele. Não fique nesse pesar, André. Vamos adiante. Há trabalho. Né? Olhe para si próprio. Há um movimento de uma profunda afetividade e que agrega um valor novo na compreensão do que ele é capaz de fazer, né? Para além da identidade como médico, mas uma identidade como espírito. Então, que a nossa busca por aquisição de mais consciência em vida, e é isso que André vai fazendo e desdobrar no curso dos capítulos, ela demanda por excelência tempo e esforço. Essa palavra esforço, que se conecta com a ideia de vontade,
é uma das questões mais difíceis, porque quando nós nos habituamos, quando a gente se condiciona, quando a gente estaciona em certas condições que Joana de Ângelis nos traz em torno de conforto, de segurança, nós estagnamos aí. Mas a gente esquece que os instrumentos e possibilidades da encarnação, eles são meio, eles não podem ser fins. Então, vontade, esforço e tempo é o grande desafio do processo de evolução para todos nós. A aquisição de maturidade psicológica, que a gente possa buscar. Joana, por exemplo, estimula muito as realizações de solidariedade. E na obra nós vamos perceber André fazendo esse movimento, né, de ser solidário, de ser cuidadoso, vai nos facultar as possibilidades de construirmos novas possibilidades, sermos espíritos melhores, mais felizes, mais lúcidos. Então, vamos pensar sobre isso, né? Temos muita coisa acontecendo e a gente está trazendo elementos que são demarcadores de e que inauguram possibilidades do que pode vir para nós na reflexão sobre André, mas também sobre a gente. A gente precisa pensar sobre o que a gente está vivendo em vida, né? A Maria Paula quer trazer alguma questão, Maria Paula? Boa noite a todos. Eu fico pensando assim, essa neuroplasticidade, essa coisa que a gente reforça pensamento negativo, comportamento negativo, que se dá no cérebro físico, né? Que a gente é como se faz passando muitas vezes pelo mesmo campo e a gente faz aquela trilha no cérebro, reforçando comportamento negativo. É por isso que a gente tem tanta dificuldade de recomeçar, porque isso acontece também no nosso cérebro perispiritual. Então, quando a gente recomeça, mesmo tendo descortinado no mundo espiritual tantas coisas, tantas verdades, quando a gente volta à matéria, a gente volta com aquele registro de neuroplasticidade perispiritual também, em função do que a gente viveu antes. Por isso que é tão difícil enxergar. Eu posso fazer esse paralelo do que acontece no cérebro físico e no. Porque eu fiquei pensando do que colocou uma colega, de que a gente descortina tudo, mas depois é tão difícil retomar. A gente já sabe como funciona, e por que que a gente chega lá e sofre tanto? Mas a gente sabe em termos, né, Maria Paula? Porque, por exemplo, no plano espiritual, essa é a pedagogia divina, né? A gente, no plano espiritual, a gente tem um fôlego, claro que esse fôlego muitas vezes passa por esse período doloroso de regiões umbralinas, mas em tese é o momento para tu rever algumas coisas, assimilar, né, reavaliar, assimilar novos pontos de vista, né? Daí tu reencarna. Reencarna com elementos mais ativos, mais potencialmente presentes no teu subconsciente e outros elementos mais inconscientes. Então, no inconsciente está tanto aquilo que a gente já conquistou, que são os valores que eu já herdei de mim mesmo, que ninguém me tira mais. E no meu inconsciente também está aquilo que eu estou preso e não resolvi. E que aparentemente pode não aparecer aqui, mas está muito presente. E isso vem com uma força grande. Então, mesmo que eu tenha elementos que eu estou agregando no, novos, nova experiência, novo conhecimento, novas possibilidades de compreensão, ainda esses elementos que eu estou agregando, por mais que eu me identifique egoicamente com eles agora, tem uma parte minha que não se identifica com isso, né? Então, tem uma parte minha que diz, Gelson, que eu quero amar todo mundo, né? Vamos viver a proposta franciscana. E eu posso ir a lágrimas quando eu leio, né, Joana de Ângeles, ou a história de São Francisco. Mas dentro de mim, de repente, tem um cão selvagem dentro de mim ainda. Tem uma natureza que não quer perdoar, que é onipotente, que se sente insultada. Então, só que está escondida lá. E ela vem de uma certa maneira, né? Então, o que acontece? Isso pode ser mais forte ainda do que. Então, há uma retroalimentação, né, Maria Paula? Então, o perispírito, ele traz a memória do espírito,
traz aí todo o meu inconsciente. Isso vai influenciar a formação desse novo cérebro. Se o cérebro vai estar aberto nessa plasticidade a receber novos elementos, mas há um jogo de forças aí. E o que acontece é que eu vou retroalimentando aquele padrão que eu já trago do passado. Uma parte da minha consciência quer mudar, mas uma parte minha que ainda se comprar. Eu gosto de sangue, eu gosto de punir o outro, eu gosto de ver ele. Então, e aí, se eu repito o padrão, ele retroalimenta. E aí eu fico encarnações e encarnações preso, sem romper com aquela marra. Então, o que que tem aí? Quem tiver. Geralmente, do ponto de vista psicológico, em todos nós, e que aparece no André Luiz também, ali, quando ele começa a relatar. Porque ele fala ali, no primeiro capítulo, que atormentava a consciência dele. Que a consciência atormentava. E que ele preferia a ausência total da razão, o não ser. Então, olha só, mesmo André Luiz sendo uma pessoa inteligente, sagaz, né, com recurso, no primeiro momento, ele queria não ser, impossível não ser. Só que isso é impossível, que ele queria é impossível. Mas então há o que aí? A fuga. Então, há uma tendência nossa, muito infantil ainda, ou de fugir ou de negligenciar a nossa realidade. De outro lado, há esse idealismo infantil. E a nossa crença do ego, como o Tiago falou. A gente crê que a gente é uma boa pessoa, a gente crê que a gente não tem coisas ruins dentro de nós, né? Então, tem, de um lado, a negligência e a tendência de reprimir e fugir. De outro lado, tem a crença do ego com seu idealismo infantil. De outro lado, tem o medo, quando eles falam, né? O medo de crescer e o medo e a recusa de crescer, que é o medo de se confrontar consigo mesmo, porque todo confronto exige responsabilidade. E a gente prefere ficar na culpa do que na responsabilidade. A culpa é mais fácil, porque a culpa acaba sendo um tipo de mecanismo de eu não precisar ficar comprometido com o meu crescimento, eu fico daí paralisado numa autopiedade infeliz em mim mesmo, né? Porque toda consciência envolve daí esse convite ao crescimento e responsabilidade. Dentro dessa atitude infantil do medo da mudança, a onipotência, nós. E do outro lado, a fixação no passado. Então a gente tem que vencer muitas coisas, negligência, a nossa infantilidade, o nosso medo, a nossa onipotência, a nossa dificuldade de mudar a nossa ficção no passado. E por isso que muitas vezes, né, a gente acaba repetindo, infelizmente, várias vezes o mesmo drama, né? Até que, pelo cansaço, por alguma experiência nova que seja forte emocionalmente, por um despertar que vem pelo sofrimento, outros elementos, né, que possam surgir, aquilo possa realmente gerar um tipo de despertar. Então, o conhecer e estar emocionalmente comprometido não é garantia ainda. É uma etapa do processo, mas não quer dizer que eu já despertei a minha consciência, que a consciência verdadeira é diferente do que o ego saber. Isso é um processo. Então, a gente sabe do ponto de vista dos elementos, mas o nosso coração não quer. No fundo, a gente faz opções e a gente não quer. Entendi. Essa é a grande verdade. A gente não, a gente resiste em assumir o compromisso de abrir mão dos caprichos nossos infantis em nome de algo maior. E aí é a luta que a gente tem que viver a partir disso. Bem, muito Não sei se o obrigada. Thiago quer colocar alguma coisa, Thiago. Eu vou dar uma dica para ela então de leitura. Se você tiver aí, querida, o livro Despertar do Espírito, eu acho que é o livro 10 da coleção da Joana de Ângeles, tem um capítulo intitulado Autorrealização, capítulo 2. Lá você vai encontrar elementos muito interessantes a respeito do que ela chama de subpersonalidades, isto é,
experiências que foram tão gravosas e que, quando não são digeridas e cuidadas pelo espírito, ficam gravitando, né, no inconsciente e adquirem quase que uma configuração de uma subpersonalidade e que muitas vezes avança a consciência do ponto de vista para se realizar, muitas vezes toma o eu como uma forma de buscar essa forma de chegar ao lume, né, a consciência. O nome do livro é Despertar O do Espírito. Despertar do Espírito, tá? O pessoal Capítulo perguntou aí. E o que é 2. interessante, isso, e que também que é interessante é que ela trabalha a noção da culpa. A culpa, ela é um construto para nós cristãos muito importante, porque a culpa foi um elemento que inscreve na trajetória da psique cristã um elemento pelo qual acontece a salvação da alma. E isso, psicologicamente, é um equívoco, porque a culpa, ela leva a um lugar de um martírio interior, a um lugar de sofrimento interior, de autopunição. Então, a Joana vai trabalhar uma noção, depois você pode olhar com mais carinho, a noção de uma culpa, que é uma culpa lúcida, quando a gente olha para a questão, trabalhamos a questão, transformamos a culpa em um lugar de responsabilidade, reparação de falta e construção de uma nova trajetória. Perceba, há uma noção de protagonismo, uma noção ativa nesse processo. Enquanto existe uma culpa tormentosa que se retroalimenta, em torno da qual nós não queremos o contato, e eu não falo um contato consciente numa vida, às vezes são questões antigas da nossa trajetória, que vão aparecer de várias maneiras à consciência, mas é interessante que a culpa tormentosa mostra a dificuldade do espírito em conseguir se desculpar, né? A pessoa sente uma culpa da qual ela não entende, ela sente uma tristeza, sente um pesar, e ela, em torno desse imbróglio, desses elementos que estão agregados e ainda muito não compreendidos, ela vive essa tormenta. Então, a gente precisa compreender que, como você fez a pergunta, isso de alguma forma se reflete na forma como a gente vivencia a experiência humana, isso reflete na forma como isso alcança uma estrutura do próprio cérebro, né? De como é que essas coisas, como uma espécie de uma repetição, e se inscrevem em experiências que são muito difíceis. Isso ajuda a gente a compreender que toda vez que a alma pratica atos nefastos, que violam a lei divina, e quem diz isso é o Espírito Manuel Filomeno de Miranda, né? Toda vez que a alma perturba a lei divina, toda vez que a gente viola a lei divina, muitas vezes as reencarnações são muito tormentosas no campo das próprias psicopatologias. Então, as psicopatologias, elas são um reflexo de almas que, em algum momento, cometeram graves crimes contra a vida, né? E que precisa ser o tempo de uma reparação. Mas depois dá uma debruçadinha nesse capítulo, que eu acho que vai trazer elementos importantes para você entender como que a alma é capturada pela própria historicidade que ela construiu para si, mas pela própria invigilância de não querer conhecer-se. Então, ficam essas imagens, ficam essas subpersonalidades que elas chamam de subpersonalidades do eu, que estão a todo momento, né, provocando repercussões emocionais e psíquicas, né, no ser, né? Então é isso. Muito É interessante obrigada. Ah. juntar já Maria Paula com o comentário da Fonseca, que ela lembra da instrução de Clarencio, né, de evitar lamentações, né? Então, porque a lamentação para Clarencio é um tipo de enfermidade da alma, né? Porque na lamentação está uma imagem de mim mesmo. Ah, eu sou pobrezinho, eu não tenho capacidade, o mundo é ruim. Então, eu tenho fantasias e tenho ideias. Então, por trás das nossas pequenas expressões emocionais e comportamentais, tem um mundo que envolve conceitos e imagens que a gente cria de nós mesmos que sustentam a nossa vida, né? Então, e por isso que quando o Clarencio, né, quando a Dalisa, ele coloca que uma das coisas que mais atormentava ele era não só o sentimento de abandono que ele vivia lá no umbral, mas
as vozes que diziam que ele era suicida, né? E ele não sabe, não entendia por quê, né? Suicida, suicida, né? E criminoso, infante, e ele ouvia isso, né? Que e essas vozes cercavam ele de todo lado. E ele não entendia isso. E daí quando, mais tarde, né? O Lísias, o Henrique de Luna e o próprio Clarence vão acolher ele e vão explicar o processo dele, falar sobre a questão do suicídio, né? O que que eles comentam, né? Comentam duas coisas importantes que dá para ter uma ideia dessa plasticidade do cérebro e do processo perispiritual. De um lado, falou que ele tinha uma personalidade sombria, né? Que ele tinha comportamentos sombrios, ou seja, ele era inadequado, mal-humorado. Ele não media as palavras, feria as pessoas. Então, isso alimentava muita raiva e mágoa das pessoas. E criava um campo mental que também retroalimentava o padrão emocional dele. Então, você vê, essa retroalimentação não é só a partir do que eu vivo internamente, mas do que eu gero também nessa rede de circulação mental da qual eu atraio por afinidade. Então, o Clarencio, né, e os demais irmãos explicou que muito do processo do tumor que ele tinha no intestino, né, mesmo ele querendo muito viver, ele sentia falta da vida, ele é um batalhador, ele falou que muito da carga dos erros da doença se foi pelo padrão mental dele e dessas cargas mentais que ele agregava pela postura dele. Né? De outro lado, ele explicou que uma vez ele atendeu, mesmo com desprezo, um casal de pessoas, algumas pessoas, poucas pessoas, e dessas poucas pessoas, aqui duas, ficaram muito gratos a ele e oravam por ele. Né? E é que aquela oração teve um efeito muito benéfico para ele. Então, tu vê como é um jogo dinâmico de forças a todo momento, interagindo dentro e fora nesse campo mental que não, que a mente não está só dentro. O inconsciente, quando te fala em mente, inconsciente, a gente pensa só dentro. Mas o inconsciente é um campo psíquico que envolve também o ambiente, a paisagem mental e as realidades que a gente interage nas relações com os outros e com os desencarnados, porque a mente é não local. A mente é não local. Onde está o teu pensamento, tu está lá. São Então, frequências, né? as frequências, as vibrações todas que estão interagindo, criando um arranjo mental que não envolve só o meu corpo, meu dentro de mim. O dentro de mim não é o dentro material, é o dentro enquanto interioridade, que é bem diferente. A noção de interioridade é uma noção de reconhecimento do meu mundo, mas se meu mundo está espalhado num campo muito vasto, né? Então eu estou presente na dor do outro que eu magoei, eu estou presente na oração daquele que eu ajudei, eu estou presente naquele que tem uma projeção em cima de mim, eu estou presente nos vínculos emocionais das pessoas que veiculam o mesmo tipo de interesse, nos vínculos das imagens que eu assisto na televisão e todos aqueles que se alimentam daquelas imagens. Tu entende que a coisa é de um universo muito complexo, né? Só para complementar como essa dimensão ela é realmente muito difícil e elaborada, né? A Eucelie queria te fazer uma colocação, Eucelie. Tinha Eucelie mais alguém, né, que tinha levantado. A Sara também. Tá. Boa noite, Tojás. Eu vou perguntar bem sucinto, então, bem rápido, porque eu tinha duas perguntas. Uma, por achando, percebendo que aquela frase, a gente, só eu posso calçar o meu sapato, eu posso andar com o meu sapato, ninguém pode andar com o meu, então serve também para o outro lado. Não é? Quer dizer, aqui na Terra e do outro lado, o André Luiz, só ele mesmo, tanto que ele teve que, né, refazer tudo
observando tudo que os espíritos falavam para ele, para ajudá-lo, né? As reflexões que ele foi obrigado a ir fazendo. E eu ia perguntar uma coisa que foi falada aqui, foi a quarta, né? A consciência envolve o ser consciente enquanto indivíduo. Daí eu pensei, como vocês falaram, foi falado há pouco sobre as doenças mentais. Então, eu queria saber, aqui no caso, a consciência fica dividida, né? Por exemplo, no caso do Alzheimer, da demência, que é existe diversos tipos de demência, né? Alzheimer não é um dos tipos. Então, como é que é esse indivíduo aqui na Terra que sofre, começa a sofrer do Alzheimer? Ele é um indivíduo endividado já de outra vida, ou é nessa vida que ele preparou para si mesmo? Eu gostaria de saber disso, porque para mim é muito importante ficar sabendo dessa resposta para a pessoa que eu conheço. Tiago, quer comentar? Por gentileza, obrigada. Querida, é muito difícil a gente pensar naquilo que se matricia na experiência das debilidades orgânicas, psicossomáticas e psíquicas. Eu acho que a historicidade de cada um de nós se traduz naquilo que nós somos hoje. Mas, de forma geral, seja qual for o quadro clínico em que você, por exemplo, agora você referenciou Alzheimer, a gente pode pensar nas diversas condições clínicas degenerativas, nas condições, né, de sofrimento psíquico grave, e até mesmo nas doenças de natureza física. Tudo nasce na mente, querida. Tanto o espírito Emmanuel como Joana destacam, todos os processos são iniciados na mente, naquilo que o espírito exterioriza, por isso nós chamamos de mente. Então, as nossas cargas mentais, sejam elas positivas ou negativas, elas têm uma força, seja para produzir saúde ou seja para produzir adoecimento. Então, essas forças, elas têm uma capacidade de desorganizar psicologicamente e fisicamente o ser. Então, o Alzheimer ou qualquer outra implicação, ela sem dúvida pode ser dita assim, que são os desafios que o espírito tem a partir da sua própria história, por meio das suas escolhas, né? E que hoje é visitado pela necessidade de ter que lidar com essa condição. Interessante que, para além apenas da experiência de ter um quadro clínico, sabe? É importante a forma como nós lidamos com ele. Porque, às vezes, nós enxergamos nos problemas apenas problemas. Nós não enxergamos os problemas e dificuldades, oportunidades ou testes, né, para que os nossos valores sejam testados. Então, não, de que adianta ter um quadro clínico se a nossa postura vai ser apenas de queixume, ressentimento, desamor, de autodepreciação, né? Porque, de alguma forma, queixas, ressentimentos, autodepreciação, desamor, eles são ingredientes do ponto de vista fluídico e energético e que, produzidos mentalmente pelo espírito, vão trazer mais problemas. Então, quando a gente pensa em torno da nossa historicidade espiritual, daquilo que nós não nos recordamos, mas que está vívido no nosso inconsciente e vai, de alguma forma, aparecer de alguma maneira, pensamentos perturbadores, ideias viciosas, recordações que possam ser desagradáveis, em uma alma menos lúcida, ou uma alma ainda muito infantilmente psicológica, ela vai traduzir essas questões que fervilham, que a perturbam, nisso, em queixa, em azedume, em ressentimento. Agora, se a gente pensar nas possibilidades da vida, em termos dos problemas, inclusive os quadros clínicos, como oportunidades que têm um sentido, algo prospectivo no quadro que impulsiona o espírito para amadurecer, aí nós estamos falando de uma outra questão. Porque a doença, querida, ela é um meio. Ela não é um fim em si, né? As dificuldades, os problemas, eles são um meio para que a alma desperte. Quando nós nos identificamos, quando a gente fica apenas no ressentimento, ou no medo, ou na queixa, ou na reclamação, isso mais nos vincula, isso mais nos identifica e nos aprisiona em torno do acontecido.
Mas se a gente quiser um processo que a gente pode se afastar disso, é necessário que a gente tire o apoio apenas do queixume, do ressentimento, do medo e da queixa, e a gente possa se apoiar em outros valores para compreender que aquilo que está nos visitando, qualquer que seja a condição que nos visita, qualquer que seja o relacionamento com quem estamos, qualquer que seja a nossa família, todos os eventos substanciais, todas as circunstâncias que fazem parte e agregam valor à nossa experiência humana como encarnados ou desencarnados, elas são providenciais. Perceba que isso agrega um valor de sentido que faz com que a gente possa pensar quais são então as lutas a partir desse novo sentido que eu tenho que empreender para que eu possa restaurar a minha paz, já que eu não posso restaurar às vezes a saúde, tem doenças degenerativas que não têm cura, ainda não têm cura, né? Então, vamos, como restaurar paz? Como ter um pouco mais de consciência sobre si, ainda que a gente chore? Como ter alegria diante das castrações físicas ou psíquicas? Isso é um desafio de quem vivencia essas experiências que apenas cada um pode responder agora. Nós temos um norte. Nós temos que nos desidentificar desses processos. Nós não somos a doença, né? Nós não somos apenas esse, né? Nós não apenas interagimos com a nossa condição, qualquer que seja ela, apenas para ficarmos no círculo vicioso, psicológico, de estar ali mentalmente de forma negativa, não vendo possibilidades, porque ao dilatarmos a compreensão para o espírito, isso tem que ser um processo que nos dá elementos, que nos libertem de uma condição que é transitória para uma imortalidade. Isso tira de nós as nossas dores, isso tira de nós a nossa capacidade de hoje eu preciso chorar, hoje está muito difícil. Não, não tira. Hoje eu tenho vontade, às vezes hoje eu tenho vontade de fazer uma coisa mais séria contra mim mesmo. Hoje não estou dando conta. Isso é do humano, isso faz parte. Agora, à medida que a gente for fazendo esse movimento, que é um movimento de autocuidado, e a Joana traz uma ideia de ressignificações, de buscar novos padrões de pensamento em torno da nossa condição, a gente pode tentar ter uma cota de mais felicidade. Não sei se isso te ajuda a pensar, o que que você Da, acha? sim, obrigada. Aqui a pessoa não é espírita. Então, isso que você está falando, se uma pessoa espírita, ela teria muito mais condição de enfrentar aquela situação. Então, eu estou como responsável para assim, dar a sustentação para essa pessoa. Sabe, o governo aqui, eles me colocaram para fazer esse trabalho. Eu estou fazendo como eu posso, mas eu queria saber mais uma coisinha. E além dessa, existe também um quadro de dupla. Ai, como é que chama, meu Deus? Não é dupla personalidade, Dissociação? É uma dissociação, mas esse é um outro nome. Bipolaridade? Bipolaridade. Obrigada, doutor Gelson. Até você me deu uma mão uma vez. É a bipolaridade, por causa de reações, assim, de repente, né? Então, é isso aí. Por isso que eu queria saber se era uma coisa que já vem, com a pessoa está no perispírito, ou a pessoa constrói, digamos assim, da forma de agir, isso aí que você estava contando agora, doutor Tiago, a pessoa, ela cria para si um dia a receber o Alzheimer, ou então no caso, a bipolaridade, ou se é algo que vem do perispírito, que vem de outra vida. Porque parece Na uma pessoa verdade, boa, querido. sabe? Na verdade, são as duas coisas. A gente tem já carregamos no nosso perispírito as marcas, né, emocionais, que vão potencializar doenças físicas e psíquicas, e a nossa postura vai gerar ou não, né, doenças, vai concretizar isso, vai dimensionar. Como André Luiz, né, quando ele estava lá e estava surpreso de ter sido um suicida, né? Daí o Clarencio colocou o procedimento mental dele, né, por ter colérico, ser exasperado, gerava vibrações destrutivas nas pessoas que o ouviam.
E isso repercutia no processo interno dele. Então, era ele e o movimento dele na vida também. Então, muitas vezes tem algo escondido em nós, eu sou livre. Por exemplo, eu tenho um medo que eu nunca olhei para ele e sempre tentei enfrentar a vida e esconder esse medo. Era uma coisa inconsciente, mas era um núcleo presente. E às vezes, com o tempo, com uma fragilidade, com o envelhecimento, aquele medo pode vir de uma forma como paranoia, como mania de doença. Então, a gente não sabe o que está escondido dentro de nós. Então, não importa se isso vem do passado ou é de atitudes atuais. Isso é o menos importante. A causa é o menos importante. O mais importante agora é a atitude, é a experiência do momento de te oferecer um campo amoroso e ajudar ele a se reconciliar, estar em paz com ele mesmo. É isso. O passado, a gente não precisa ficar preocupado com o que, de onde vem isso aí, né? O importante é a nossa atitude agora. Sara, queria colocar alguma coisa também? Está com o microfone fechado, Sara. O que eu queria colocar, eu acho que você já falou, e a Sueli, o Sueli disse uma coisa certa. É mais fácil para quem já tem um conhecimento, e mesmo assim, pessoas que são espíritas às vezes não entendem isso. Agora, se você vai chegar a falar, como o Thiago falou, para uma pessoa que não tem um conhecimento espiritual, eles dizem que você está louca, eles estão revoltados por terem essa doença, não é muito fácil de aceitar. E eu vi falar uma vez que esse Alzheimer vem também de crimes que cometemos no passado, que ficou muito escondido, ou coisas erradas que fizemos, praticamente assim como você disse, agora, mais ou menos com uma explicação que você deu, e não é. A gente não. Tu falou uma coisa agora que me fez pensar bastante antes na tua fala que eu queria perguntar, mas você já deu a resposta muito clara. Como a gente É, falou, né, eu. Sara? Não Oi? há como a gente generalizar, né? A gente gosta de ter Exato. padrões. Sim. Não, a pessoa deu um tiro, vai ficar com a mão, Exato. com aquela mão Cada um fala torta, uma coisa. né? E nem sempre as coisas tão literal. Às vezes é literal. Às vezes a gente tem que passar pela experiência. Mas o mundo da alma, ele é muito dinâmico, ele é muito diversificado, tem muitos elementos e fatores que, de uma certa maneira, interagem no nosso campo mental e físico para dar certas configurações adequadas ao processo de surgimento de uma doença, né? E às vezes, vamos pensar no Chico, né, que teve tumor. São Francisco de Assis teve lepra, né? Será que é da mente dele? Não necessariamente. Depende da carga da humanidade toda de sofrimento que o Chiquinho tinha que consolar, que ele pagou o preço e sacrificou também. Às vezes, o processo da doença é um sacrifício nosso de estar na vida também. Então, a gente não pode de uma certa maneira, dizer que tudo é karma, senão o cachorro não sofria, gente. O cachorro não tinha sarna, cachorro não ficava doente, né? Então, nem tudo é karma. Né? Faz parte do viver, né? E o mais importante nesse processo todo que a gente está vendo aqui do André Luiz é justamente entender os esquemas psicológicos que a gente cria para nós, né? E tentar entender esse esquema para justamente entender o que a gente está encobrindo, né? Tem uma frase do James Hollis que eu gosto muito, né? Que é uma frase bem humorada, meio irônica, mas que traduz bem isso, né? Ele diz assim: se tu tem medo da solidão, não se case. Fala isso sempre. Então, tem pessoas que vão querer resolver as suas questões internas buscando tapar o furo com a responsabilidade da outra pessoa. Eu sou infeliz, vou ter que dar felicidade para mim. Eu sou sozinho, vou casar. Porque o outro tem que aguentar daí a minha solidão. Não, a solidão é minha. Então, não é o casamento que vai garantir isso. Pelo contrário, às vezes, o casamento pode ser até uma grande tortura e posso ficar mais sozinho ainda. Então, a tendência da gente é criar esquemas
compensatórios e não olhar para a gente, né? E aí chega, o que que isso leva? Leva ao desespero. Né? E o James Rollins também tem uma outra frase em relação ao desespero que eu acho interessante, que ele diz que o desespero é a conclusão dos tolos. Olha só, ele não é espírita, mas olha onde ele chega com a análise dele. Ele diz, olha, o desespero é a conclusão dos tolos. Por quê? Porque para ele sentir desespero significa não ter esperança, não ter perspectiva, não ter alternativa. Quem é que não tem alternativa? Quem é que não tem possibilidade? É não acreditar em nós, não acreditar em Deus, não acreditar na vida. O desespero é a negação de todas as possibilidades criativas nossa e da vida, né? Então, o desespero mostra o quanto ainda a gente se coloca, né, nesse lugar infantil de negar a própria amorosidade do pai, a nossa própria condição, a nossa própria capacidade de resistir, de suportar e transformar a realidade, né? Porque a gente quer uma transformação instantânea, a gente quer que tire a dor da gente, a gente quer que alguém faça por nós. E o desespero é a gente entregar isso para o mundo. Eu não tenho condições, faça alguma coisa por mim. Então, de uma certa maneira, é esse dos jogos psicológicos que o André Luiz está se confrontando quando ele desencarna. E por isso que é difícil ele compreender por que que ele é suicida. Ele fica revoltado, ele fica com raiva daquelas vozes, né? Ele fica assim, ele é categórico, não suicida jamais. Como é que pode me chamar de suicida, né? Mas depois, né, o Clarence vai explicando, vai esclarecendo ele vai, de uma certa maneira, tomando consciência do quanto ele realmente, por vários fatores, direto, diretamente, provocou uma morte prematura no processo reencarnatório dele, né? E Gelson, Obrigada, aproveitando a tua Gelson. fala. Obrigada. Aproveitando a tua fala, querido, é interessante que quando ele cai em si sobre esse lugar em que ele de fato se reconhece como um suicida, ele diz assim, né? Só me restou uma visão espiritual, uma realidade torturante. Eu era verdadeiramente um suicida. Perder a oportunidade preciosa da experiência humana. E aí não passava de um náufrago a quem se recolhia por caridade. Olha uma imagem autodepreciativa, né? Num lugar de autocomiseração. E nesse momento, o Clarencio, numa atitude psicológica de um grande terapeuta, diz assim: meu filho, não te lastimes tanto. E aqui eu queria colocar uma perspectiva de que cuidar das pessoas, no sentido até profissional, né? E até mesmo uma atitude solidária, né? Junto quem esteja necessitado, não é necessário falar sobre as luzes do espírito, mas falar sobre as luzes do amor, da fraternidade, já é um grande antídoto para esse movimento. Ele diz assim: não te lastimes tanto. Eu busquei atender você por intercessão daqueles que te amam, dos planos mais altos. As tuas lágrimas atingem os nossos corações. Não deseja ser grato, mantendo-te tranquilo no exame das suas próprias faltas? Perceba, ele dizendo: não se martirize assim. Na verdade, a tua posição é de um suicida inconsciente, mas é necessário reconhecer que várias criaturas também se ausentam dessa maneira da Terra. Te acalma. Aproveita os tesouros do arrependimento, o arrependimento. Guarda a bênção do remorso, embora tardio, sem esquecer que a própria aflição não vai resolver os teus problemas. Confia no Senhor e em nossa dedicação fraternal. Sossega a tua alma perturbada, porque muitos de nós outros já perambulamos igualmente nos teus caminhos. Olha como confortadora a palavra do Clarencio, entende? Ele fala assim: não, não fique nesse lugar psicológico, não fique nessa lamentação, não se deprecie, não se aloque simbolicamente nesse poço em que você está ali, desalentado, se autodepreciando. Não, vamos lá. É importante recomeçar. Reconheça aquilo que está difícil em ti
mas permita possibilidades de construir uma coisa nova. E a todo momento, amigos, falas como essa de Clarencio vão aparecer como estímulo a ele, para que ele não fique nessa retaguarda passiva de culpa e que torna ele imóvel em processos de restauração que ele precisa fazer, né? Se desidentificando justamente dessa condição em que ele se percebe como um suicida. Então veja que há uma generosidade, né? Há uma amorosidade nas palavras, que aí está o conforto, aí está um movimento dialógico, né? E que pode ser muito importante no cuidado daqueles que estão em sofrimento psíquico em condições como essa, de se perceberem, olha, eu não sei para onde ir, eu perdi a esperança, eu não sei o que fazer. A Joana comenta, muitas das doenças físicas, elas são muitas vezes manifestações de almas que não conseguiram expressar pela palavra o que estavam sentindo. E aqui transborda. Energia psíquica, libido flui para o corpo e se manifesta por meio de adoecimentos diversos. Então, escutar, acolher, proteger, como estão fazendo aqui com o André. O Bezerra de Menezes diz que basicamente karma mesmo, kármica, de uma questão mais efetiva, do ponto de vista de uma predisposição marcante e determinada, são 10% da doença. 90% são a partir da nossa postura aqui. Claro, lidando com questões internas que trazemos, mas são condicionamentos que podem ser evitados do ponto de vista ou vivido de uma outra maneira, né? Então, eu acho importante trazer uma questão que Joana coloca, né? Que é esse episódio da consciência. Aquela cólera é um episódio na vida do André Luiz, mas essa cólera repetida vez se torna um padrão. Então, esse episódio da consciência, diz a benfeitora, de pequeno ou de grande porte, vão formando o nosso caráter, nossos padrões, que é a linha mestre da nossa conduta para a vida. E isso vai criando daí uma cadeia de eventos que a gente não se percebe, gerando a nossa infelicidade ou a nossa felicidade. Então, uma das coisas que a gente podia dizer para o André Luiz, né, que Joana de Angelis coloca, né, não persista nos comentários desagradáveis, que sempre resumam em infelicidade. Para que ficar no, né? Se a gente quer vasculhar o lixo, a gente tem que suportar o mau cheiro, né? E aí a gente não quer depois aguentar o mau cheiro, mas se a gente mexe no lixo, tem que, né? Consequentemente, a gente tem que dar conta, né? Do que é desagradável, né, gente? Então a gente tem que pensar antes, né? E também, né, Gelson, a água cristalina do lago, ela vai ficar barrenta se a gente mexer no fundo. Mas para descobrir os tesouros que estão lá embaixo, é necessário revolver esses processos e ainda que temporariamente ele torne a água turva, a seu tempo ela vai voltar a ser cristalina, né? Então, é importante a gente pensar nesse movimento, né? De alguma forma, eu vejo esse movimento, né, constante da alma do André, né, em relação a si mesmo, né, tá um movimento de descoberta de si próprio, né, é um diálogo com a própria alma. O Jung lá, de forma muito poética no Livros Negros, ele trata de um diálogo muito bonito com a própria alma, né, ele vai dialogando com a própria alma. É interessante ver a alma como um terceiro. É claro que a alma somos nós. Mas o ego, dialogando com essa totalidade, ele vai buscar caminhos para que ele possa se descobrir, para que ele possa se compreender e se realizar. Tem uma poesia, que é uma canção, que diz assim, que eu acho muito bonito, que é como se fosse nós conversando com nossa própria alma, que diz assim: eu vou até o final, eu vou até te ver. Sobre as águas claras, eu sigo a estrada do sol no céu. Em sonho, antevejo os teus vales, os teus amores. Eu respiro esperança e me repito: eu vou até o final, eu vou até te ver. Porque a vida continua e a gente tem que pensar que a alma vai sempre buscar, no curso dos próximos milênios, milênios e milênios e milênios,
esse movimento por uma síntese, por uma plenitude, né? Por um lugar experiencial de consciência em que a gente vai de fato sentir e ver a verdade, como diz os evangelhos, né? Um processo de reconciliação, não de culpa, mas de responsabilidade e, acima de tudo, de reconciliação conosco mesmo. E é isso que a gente está vendo ali no caminho de André Luiz, e que nos próximos encontros a gente vai ter a oportunidade também de ir aprofundando, né, na série de encontros que a gente vai poder realizar nessa proposta que o Fabrício nos apresentou. Acho que é isso, né? Antes da gente ir para nossa prece de encerramento, tem alguma consideração final que você gostaria de fazer, Gelson ou Thiago? Eu não sei, a Cláudia não fala. Quer falar alguma coisa, Cláudia? Deixar algum recado aí? A Cláudia é nossa colaboradora da AME, também está nesse projeto aí, ficou quietinha. Não sei se quer trazer alguma. Finalizar para nós aí o encontro. Boa noite, pessoal. Fiquei quietinha aprendendo, a gente sempre aprende com os amigos, né? Sempre bom ouvir essa trajetória aí do indivíduo. É esse trabalho que a Joana fala, né? Vocês já falaram tanto, mas eu fico sempre lembrando da lei do trabalho, né? Que nós já sabemos que é um trabalho árduo, é um parto dorido, né? E sempre tem um canto escuro que a gente vai revisitar, visitar, né? Mesmo quando a gente desencarna, foi uma das questões que apareceu aqui. Sempre tem aquele ladinho que vai aparecer naquele momento, vai deixar a gente um pouco tumultuado, nessa transição, né? Da passagem para a pátria espiritual. Mas o importante é que a gente vá se trabalhando para que essa transição seja breve, brevíssima, e que a gente se recomponha, né, para esse renascimento na pátria espiritual. E agradecer por estar aqui ouvindo vocês. Gratidão, Cláudia. Então, pessoal, assim a gente encerra o primeiro encontro, né, do Noção do Indivíduo. O nosso próximo encontro será, então, no dia 10 de março, e o tópico será os movimentos da individuação, estrutura bipolar do ser humano, o movimento analítico. E aí a gente terá com a gente aqui o Tiago e a Guadalupe. Então, antes, vou encerrar as gravações agora.